3, 2, 1. Muito, né? Uma estrofe da canção. Eu vou dando um toque.
para melhorar o meu reflexo, o meu controle sobre os acordes, da forma que eu estou fazendo aqui. Quem consegue fazer assim vai tocar a canção tranquilamente. Na hora do refrão, vai ter que prestar atenção na forma que foi ser tocada, né? Na hora que chegou, no meio do refrão. As bodas de ouro vão celebrar e vem.
apenas dando um toque no acorde. É uma característica da canção. Três, dois, um. Na parte do solo, é importante que venha sempre trabalhar a mão direita. Vou dar uma pequena orientação, mas eu já tenho um vídeo aula no meu canal como solar o violão, as primeiras partes de ensino, que é a mão direita, o indicador e o médio. Na primeira corda, fica variando, dando quatro toques. Indicador, depois o médio. Indicador, depois o médio. Quatro toques. E assim por diante, eu faço nas outras cordas. Segunda. Um, dois, três, quatro. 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 E desço nas cordas. E assim eu fico fazendo todos os dias, procuro fazer uns 5 minutos, 10 minutos. Se tiver vendo televisão, vou lá e fico fazendo. É essencial esse treinamento. Se você quer evoluir no solo, quer ter controle para solar o violão, a mão direita precisa desenvolver sempre isso. Quando usa a mão direita, a variação sai naturalmente. Uma forma de tocar a mão direita, cada número vai brilhando o dedo. Então precisa desenvolver isso para solar com qualidade. Mas dê uma olhada no canal, nos vídeo-aulas, porque isso não é fácil, demora muito tempo. Não vou brincar nem falar com você não, demora muito tempo ter agilidade para solar um violão. A não ser que você seja uma pessoa disciplinada, dedicada, e com vontade de aprender.